coisa de terror. Sinto muito. Fora não, velho. Ai. Jess, are you there? Coco! Coco! Tem um anjo atrás de mim! Solta logo! Destrói esse bicho logo! It's over 9000! Puta porra! Ali, mano, tem calma. É o Gank do raio. Oi? Não. Nossa, que nego macho, hein? Se eu tivesse... Olha o ovo do Merc ali! Eu vou matar. Deixa quieto. Shhh, eu vou matar. Tá bom, não tô nem, não. Não fiz nada. Morreu sem ovo. Morreu porque o ovo acabou. Vira neles! Nossa, achei que você ia dar o E. Tava mó empolgado com a animação. Agora eu dei. É, não, né? Perdeu a magia, né, no momento. Vai que eu tô matando o ovo do Merc. Vou matar. Vai. Matei. Isso. Ele não viu de novo. Não. Bate no... Nossa, você encostou. Nossa, no cara, que ficou cura full! Que cura foi essa, velho? Foi a taça Dark com 90% de lifesteal. Puta que pariu! Aí não dá. Eu tô falando com o Kael, tá vendo? E desta fumaça de novo vem o... O que a gente chama disso? O famoso Leizola, né? O laser com a bola. Leizola é um clássico. Não aguenta o Leizola. Leizola, tipo... Ele tava olhando pro Leizola, matou. Como tá aí? Legal. Eu tô me divertindo. Zone control. Oh. Ah, não. Sai de perto. Eu vou explodir. Sai esse negócio. Mano, para de passar o fogo. O Murilo passou pra você. Acho que ele não gosta muito de você, não, viu? Sai. Sai! Para de passar o fogo, Murilo. Fogo, Murilo. Temos que conversar sobre este fogo. Minha experiência desse jogo. Ó, oh, tá vendo? Pronto. Puta, isso, garoto. Ih, tomaram fake. Famoso uninstall. Tchau, gente. Eu gostei muito da stream hoje. Sim. Quem gosta do Con Shepard? Não.
Eu concordo que ele é chato às vezes. Mas eu não gosto dele.